terra cambaleará como um bêbado e balanceará como rede de dormir. A sua transgressão pesa sobre ela. Ela cairá e jamais se levantará. Esta é a situação aterradora que o profeta descreve da terra por transgredir a lei de Deus, os 10 mandamentos. A Bíblia diz em 1 João 3:4 que pecado é a transgressão da lei de Deus. É a transgressão dos 10 mandamentos da lei de Deus que se encontram em Êxodo capítulo 20. Lei esta escrita pelo próprio Deus, com seu próprio dedo em tábua de pedra. Leiamos o que diz os 10 mandamentos da lei de Deus. Esses mandamentos que estão sendo transgredidos, por isso que a terra está contaminada e será destruída até os moradores que estão nela, se não se converterem. Êxodo capítulo 20, versículo 3 em diante nos diz os mandamentos, os 10 mandamentos da lei de Deus. Leiamos, diz assim: não terás outros deuses diante de mim. Não farás para ti imagem de escultura, nem semelhança alguma do que há em cima nos céus, nem embaixo na terra, nem nas águas debaixo da terra. Não as adorarás, nem lhes darás culto, porque eu sou o Senhor teu Deus, Deus zeloso, que visita a iniquidade dos pais, dos filhos, até a terceira e quarta geração daqueles que me aborrecem. Faço misericórdia até 1000 gerações daqueles que me amam e guardam os meus mandamentos. Não tomarás o nome do Senhor teu Deus em vão, porque o Senhor não terá por inocente o que tomar o seu nome em vão. Lembra-te do dia do sábado para o santificar. 6 dias trabalharás e farás toda a tua obra, mas o 7º dia é o sábado do Senhor teu Deus. Não farás nenhum trabalho, nem tu, nem o teu filho, nem a tua filha, nem o teu servo, nem a tua serva, nem o teu animal, nem o forasteiro das tuas portas para dentro. Porque em 6 dias fez o Senhor os céus e a terra, o mar e tudo que neles há, e ao 7º dia descansou. Por isso o Senhor abençoou o dia do sábado e o santificou. Honra o teu pai e a tua mãe, para que se prolongue os teus dias na terra que o Senhor teu Deus te dá. Não matarás, não adulterarás, não furtarás, não dirás falso testemunho contra teu próximo, não cobiçarás a casa do teu próximo, não cobiçarás a mulher do teu próximo, nem o seu servo, nem a sua serva, nem o seu boi, nem o seu jumento, nem coisa alguma que pertence ao teu próximo. Estes são os 10 mandamentos da lei de Deus que estão em Êxodo capítulo 20, no versículo 3 ao versículo 17. Sim, amigo, por isso que a terra está contaminada, porque quebra os mandamentos de Deus. O mundo que age como se não houvesse Deus, absorto em empreendimentos egoístas, cedo sofrerá repentina destruição e não escapará. Muitos continuam
na descuidada satisfação própria, até que se tornam tão cansados da vida que se suicidam. Outros se escondem por trás das drogas, querendo fugir da realidade. Danças, bebedices e o vício de fumar, a satisfação das paixões animais, levam os homens como boi para o matadouro. Satanás opera com toda a sua arte de engano para manter os homens marchando como cegos para a frente, até que o Senhor se erga de seu lugar para castigar os habitantes da terra por causa de seus pecados, quando a terra exporá o seu sangue e não enterrará os seus mortos. O mundo inteiro parece estar em marcha para a morte. O que aconteceu no Japão acontecerá em grande escala neste mundo. As grandes cidades das nações serão em breve sacudidas, não serão poupadas. A terça parte da humanidade perecerá. A visionária Ellen G. White viu acontecer a destruição das grandes cidades. Assim ela descreve: estando eu em Loma Linda, Califórnia, em 16 de abril de 1906, uma cena assombrosíssima me foi revelada. Numa visão noturna, estava eu numa elevação de onde via casas sacudidas como o vento sacode o junco. Os edifícios grandes e pequenos eram derrubados. Os sítios de recreio, teatro, hotéis e mansões suntuosas eram sacudidos e arrasados. Muitas vidas eram destruídas. E os lamentos dos feridos e aterrorizados encheram o espaço. Os anjos destruidores enviados por Deus estavam atuando. A um simples toque, os edifícios tão solidamente construídos que os homens consideravam a prova de qualquer perigo ficavam reduzidos a um montão de escombros. Nenhuma segurança havia, em parte alguma. Na última sexta-feira, pela manhã, pouco antes de acordar, uma cena muito impressionante me foi apresentada. Das janelas, eu podia avistar uma terrível conflagração. Grandes bolas de fogo caíam sobre as casas e destas bolas voavam flechas incandescentes em todas as direções. Era impossível apagar os fogos que se acendiam. E muitos lugares estavam sendo destruídos. O terror do povo era indescritível. Nas visões da noite, passou diante de mim uma cena muito impressiva. Vi uma imensa bola de fogo cair no meio de algumas lindas habitações, destruindo-as imediatamente. Ouvi alguns dizerem: sabíamos que os juízos de Deus sobreviriam à terra, mas não sabíamos que viriam tão cedo. Outros, com acento de voz agoniante, diziam: os senhores sabiam, por que então não nos disseram? Era apavorante as cenas. Amigo, por favor, não seja apanhado, agarrado a alguma fraqueza que você gosta. Que tragédia será perder tudo, estando o resgate tão próximo?
quando o terreno alto de Deus está a alcance da mão. Entregue sua vida sem reservas ao Senhor Jesus Cristo agora mesmo. Não há um momento melhor. Não retenhas nada para trás. Apenas volte-se dos seus pecados e coloque a sua fé no grande resgatador. Você quer fazer isto agora? Do camarote, que é a livraria Petra, é a editora Petra.
aqueles que adquirirem o livro Encontros do Padre Reginaldo Mazzotti ganharão o convite para participar do Encontro de Misericórdia amanhã no estado. Preparar as pessoas para quando ele voltar. Hoje a violência, essas coisas, tudo está grande, né? Então as pessoas, a gente tem que se preparar para quando ele voltar. Nós não construímos a santidade
com força das nossas decisões, mas com a graça de Deus. Por isso é aqui, é nesse sol, é nessa praia, junto de todos os aqueles, com a gente de cabeça, mas é aqui, mais bela ainda, com a gente de Deus. Deus te abençoe. Rodrigo, tu já disse esperar aí pra todo mundo. Onde é que eu vou pra você? Tá bom, gente. Na minha vida é a Deus. Eu também sou evangélico. Já tô no filho, já tô no filho. E agora, nós estamos aqui pra fazer esse aqui de maravilhoso. O dono da comunidade é preciso botar a A gente precisa fazer a diferença no mundo e as pessoas olharem para nós e verem o sol que se pôde. E a primeira coisa que vai fazer essa diferença é você se deportar com a gente. Dá para lá, né? Porque Jesus não tem que ficar aqui, ó. Então ele tem todo o nosso caminho de cruz. E o nosso lugar será. Então veja. O mundo não vai ser diferente e não vai conhecer a Deus se nós não revelarmos essa casa de amor e de um lugar de Deus. E é você. Com as feridas que você tem, que Deus quer contar. 50 centavos, Marcos. 50. As pessoas estão na sua volta vão mudar. Olha, o Marcos, só 50 centavos. Thank you.
Já brilha a glória eterna de Jesus, o Rei dos Reis. Breve os reinos deste mundo ouvirão as suas leis, os sinais da sua vinda, mas se mostram cada vez vencendo. Vem, Jesus. Aleluia! Aleluia!
terra cambaleará como um bêbado e balanceará como rede de dormir. A sua transgressão pesa sobre ela. Ela cairá e jamais se levantará. Esta é a situação aterradora que o profeta descreve da terra por transgredir a lei de Deus, os 10 mandamentos. A Bíblia diz em 1 João 3:4 que pecado é a transgressão da lei de Deus. É a transgressão dos 10 mandamentos da lei de Deus que se encontram em Êxodo capítulo 20. Lei esta escrita pelo próprio Deus, com seu próprio dedo em tábua de pedra. Leiamos o que diz os 10 mandamentos: jumento nem coisa alguma que pertença ao teu próximo. Estes são os 10 mandamentos da lei de Deus que estão em Êxodo capítulo 20, no versículo 3 ao versículo 17. Sim, amigo, por isso que a terra está contaminada, porque quebra os mandamentos de Deus. O mundo que age como se não houvesse Deus, absorto em empreendimentos egoístas, cedo sofrerá repetida destruição e não escapará. Muitos continuam na descuidada satisfação própria, até que se tornam tão cansados da vida que se suicidam. Outros se escondem por trás das drogas, querendo fugir da realidade. Danças, bebedices e o vício de fumar, a satisfação das paixões animais, levam os homens como boi para o matadouro. Satanás opera com toda a sua arte de engano para manter o da lei de Deus, esses mandamentos que estão sendo transgredidos, por isso que a terra está contaminada e será destruída a terra e os moradores que estão nela, se não se converterem. Êxodo capítulo 20, versículo 3 em diante nos diz: os mandamentos, os 10 mandamentos da lei de Deus. Leiamos, diz assim: não terás outros deuses diante de mim. Não farás para ti imagem de escultura, nem semelhança alguma do que há em cima nos céus, nem embaixo na terra, nem nas águas debaixo da terra. Não as adorarás, nem lhes darás culto, porque eu sou o Senhor teu Deus, Deus zeloso que visita a iniquidade dos pais nos filhos até a terceira e quarta geração daqueles que me aborrecem. Faço misericórdia até 1000 gerações daqueles que me amam e guardam os meus mandamentos. Não tomarás o nome do Senhor teu Deus em vão, porque o Senhor não terá por...
inocente o que tomar o seu nome em vão. Lembra-te do dia do sábado para o santificar. 6 dias trabalharás e farás toda a tua obra, mas o 7º dia é o sábado do Senhor teu Deus. Não farás nenhum trabalho, nem tu, nem o teu filho, nem a tua filha, nem o teu servo, nem a tua serva, nem o teu animal, nem o forasteiro das tuas portas para dentro. Porque em 6 dias fez o Senhor os céus e a terra, o mar e tudo que neles há, e ao 7º dia descansou. Por isso o Senhor abençoou o dia do sábado e o santificou. Honra o teu pai e a tua mãe, para que se prolongue os teus dias na terra que o Senhor teu Deus te dá. Não matarás, não adulterarás, não furtarás, não dirás falso testemunho contra teu próximo, não cobiçarás a casa do teu próximo, não cobiçarás a mulher do teu próximo, nem o seu servo, nem a sua serva, nem o seu boi, nem o seu